Boa tarde, tudo bem? Tudo bem? Bianca, né? Isso. Acho que é melhor dar uma volta, né? Não sei, se a gente vai pra Zona Leste, né? Lá pra Vila Matilde, né? Isso. Bom, o Shopping Aricanduva só existe um, né? Então, peguei pelo Uber. Boa. Shopping Aricanduva, ele deu Vila Matilde. É, então é meio Aricanduva, Vila Matilde. Tá na divisa. Que eu sei que eu ia pequenininha pra lá, porque meu... Acho que minha avó morava lá. Uhum. Eu morava em São Bernardo, então... Dava um rolezinho aí. Aí meu irmão decidiu... Eu tô aqui e ele tá lá na Zona Oeste. Uhum. Por que você decidiu fazer ir lá pro Shopping Aricanduva? Que não foi tanta coisa mais meio caro, termo pros né? dois, né? É. Aí ele ia me pegar de carona, só que aí acabou que o sobrinho da minha cunhada também ia e não ia ter espaço no carro. Aí ele falou assim, ah... Eu falei, pô, no final do mês tá complicado pra mim, né? Porque é meu aniversário dele, meu irmão regime comigo. Ah, legal, parabéns. E ele não mora aqui, então como, né? Não dá pra... Amanhã é só, né? É, já adianta. É. Também que é aniversário segunda-feira é péssimo, né? Não consigo nem comemorar nesse final de semana. Não dá pra tirar dia de folga, dia de aniversário, né? Esquece. Mas o bom é que amanhã eu trabalho de casa, então... Ah, então, menos mal. Aí eu vou comemorar final de semana que vem, só que eu já não venho, né? Uhum. Muitos lugares já não tem mais benefício pra aniversariante. É no máximo na semana ali, de aniversário e acabou. Só foi a decisão, mas... Vou fazer um churrasco em casa mesmo, gasta menos. Você vai pro bar, você vai bebendo, que você vê a conta já tá com R$200. Acho que é melhor comer do que beber, pra... É... Já que pra gastar. É, o problema é que a gente faz churrasco em casa, aí tipo, a gente fica todo mundo louco, e depois a gente decide fazer um rolê com uma balada, sabe? O pessoal se empolga, fala, vamos sair, vai. Que até apartamento. Foi também, esquenta, né, em casa. Que apartamento você também não pode ficar fazendo zona até. Deu 10 horas, né? Eu sempre morei em apartamento também, entendo bem. Tudo depende também do prédio, né? Sim. Esse prédio. Ou aí, do vizinho, né? Isso. Meu vizinho tem criança, só a gente não tem. Uhum. Só que meu vizinho do lado, mesmo tendo criança, ele é igual uma maconheira, porque vira e mexe se você seja maconha. Aí eu falo, não. Já fica de tabela já. Não ligo, né? Porque eu fumei, eu não fumo, mas também não falo maconha. Uhum. O pior é que a minha vizinha de cima, ela fuma, só que é um prensado zoado. Nossa. Aí quando ela acende, eu já sei, ih, tá fumando já. É. Cheiro ruim do prensado. Mas é tranquilo. E a gente mora na cobertura. Uhum. Então lá é tipo duplex, assim, tem uma escada que só vai pra cima. Tá. Uhum. Eu não sei se dá pra ouvir o barulho lá de cima, né? Ah, acho que não, né? Porque eu acho que dois não, porque andares. Nunca ninguém reclamou. Uhum. E é o último andar também. É. E antes da gente morar aí, morava um amigo nosso. Uhum. Porque o apartamento é de um amigo. Uhum. E ele alugou com um nosso amigo. Aí ele mudou pra outro lugar e agora... E ficou pra vocês. Ah, legal. E a gente sempre foi em festa aí. Tipo, foi até de madrugada, fazer uma parada com o som, gritaria. Mas aí sempre no andar de cima. É. Ah, então aí embaixo que... já fica ruim fazer zona, porque tá no corredor. Porque a gente ouve tudo, né? É verdade. Mas a gente já ouviu o vizinho da cobertura fazer, ele também não atrapalha em nada. Uhum. É caro aí? Então, condomínio é caro porque não tem nada, né? Uhum. Então, tipo, quando é apartamento pequeno, condomínio pequeno, são poucos apartamentos, acaba ficando caro. Mas o aluguel, a gente tem um descontinho que é amigo, né? É, então dá uma... Então compensou porque a gente tá alugando nosso apartamento lá na Barra Funda e aí caiu elas por elas, sabe? Mas por que não voltar pro... Não voltar pro apartamento de vocês e. Porque lá tava muito pequeno. Ah, a gente comprou assim, mas não imaginou que, sabe? Na hora do vamos ver que você percebe, né? Que é pequeno. Só a varanda que era enorme. Uhum. Dá pra fazer um quarto lá de boa, colocar até uma jacuzzi na varanda. Cara, mas só isso, porque o resto. Pequenininho. A gente se batia na cozinha e a gente tem um cachorro que dá muito trabalho. Ixi, aí tem que ter do espaço também. É. Aí eu falei, bom, a gente não pode vender, a gente não tá conseguindo vender o apartamento, tava muito difícil, porque é uma região também difícil de vender, ali na Barra Funda. É, tá ruim, perto, né? Do albergue. Ah, tá, aí dá uma pegada. Aí o pessoal ia lá, ah, e esses cracudos aí? Aí já quer o preço lá embaixo também. Mas pagou, um preço bom, pelo menos? A gente tá, acho que tudo, o custo deve ser uns 3.500 que a gente tá recebendo de aluguel. Tá bom. Aí as contas, essa parte fica sim. Cara, né? Mas lá tinha tudo, piscina, academia, era completo. Mas aí, era dois quartos ou um quarto só? Era dois quartos, só que um era a suíte, o outro a gente usava como escritório, só para. Ah, tá. Uhum. Tanto
e você no quarto. Mas não dá porque o cachorro também. Nossa. Outro apartamento com cachorro. É. E é grande? Que cachorro que é? É um pudor francês. Só mas que mesmo assim. É um tipo maior, assim. Ah, sabe? Sim. Uhum. O pessoal até acha que é pitbull. Então, ah, então ele é grandão até pra um. Aí ele tem muita energia. Mas então, você sai com ele todo dia pra passear? Geralmente, quase todo dia. Ah, mas 15 minutinhos ali, né? É, pelo prédio. Aquelas luvinhas lá, é ruim de colocar? Eu vejo gente falando que é bom, eu vejo gente falando que não vale a pena. Ah, eu acho muita frescura essas coisas, sabe? Ah, mas quando tá muito sol assim, é. Senão você tem que ficar levando no colo. Sim. Ah, ele não. Aí esqueça. Tem uns 15 quilos aqui ali. E ele precisa ser adestrado ainda, né? Que ele é meio. Ele tem. Ah. Ele é um cachorro territorialista, tem muito ciúme, então ninguém pode chegar perto. E... Mas ele avança ou só ele finge? Ele já mordeu a mão dos meus irmãos, quase mordeu então... a cara da minha avó. Nunca nada grave, mas eu falei assim, ah, ele é doce perigoso, com a gente. Né? Uhum. Mas eu não boto a mão no fogo, só porque é meu cachorro. Ele é com a gente, mas com os outros eu não posso saber. Não dá pra garantir. É. E na nossa frente mora um pitbull mesmo. E ontem foi a primeira vez que eu vi ele, porque eu sempre vi o latido, aquele latido grosso. Aham. Assim. Uhum. Nossa, será que eu tem aí, né? Aí eu tô saindo do elevador, a pessoa tá enfeitando as portas pra Halloween no prédio, ela tava com a porta aberta, arrumando a porta, né? E eu saí do elevador, que tinha que pegar um negócio do terno, na hora que eu saio, o cachorro todo feliz, assim, vem pra cima de mim. Meu, eu paralisei, eu fiz assim, fudeu. Aí eu moço, calma, ele foi nada, eu falei, mas ele me assusta, né? É, o tamanho do bicho. Ah, não, você tem que ter medo é do outro, que ela tem um pequenininho, né? Que late. Aí eu falei, ah, tá, meu, tudo bem. Eu falei, mas é melhor... Fecha a porta, porque o meu, se ele sai, eu não sei o que. E sente o cheiro, né, da roupa. Não, vai que estranha, né? A porta, né? Ele sai que nem um retardado. Espera aí, só um minutinho. Oi, Douglas. Oi. Já tô no Uber, só que eu não sei onde eu tô, mas eu vou chegar aí, acho que duas horas. Porque eu falei, pô, mas o motorista cancelou, mas eu falei pra ele que eu tava descendo o elevador, né? Mas enfim. Tá, e qual o ponto de encontro? No Play Center? Tá, beleza. Quando chegar aí eu pergunto onde é. Tá, beijo, tchau. Eu ia até te perguntar como que resolve isso, o Uber. Do quê? Eu chamei lá em cima ainda, né? Aí eu vi que ele ia deixar uma pessoa, dá 4 minutos. Eu falei, bom, é o tempo que eu vou pegar o elevador e descer. Sim. Chamei o elevador, só que aí foi parando o elevador, porque hoje tá tendo festa lá. Aí eu falei, puta. Aí eu falei, moço, tô pegando elevador, né? Já tô aí fora. Só que aí ele parou mais de 3 andares até eu descer. Aí quando eu chego lá embaixo, ele cancelou. A corrida tinha dado R$40, né? Uhum. Só que não teve estorno desses R$40 e ainda cobraram R$5 de taxa. Mas você pagou no... o quê? No Pix? Débito. No débito? Provavelmente na segunda deve então, devolver. Eu espero que devolva esse valor da corrida. É, mas os 5, se deu os 4 minutos lá... Então, eu pedi cancelamento, revisão da taxa de cancelamento, eles me devolveram. Devolveu? R$5. Ah. Só que o problema é da viagem, não fiz a viagem. Ah, não, da viagem é certeza que devolve. Nossa, aí se não devolver na segunda, manda uma mensagem no suporte deles e eles mandam na hora. Não, porque o meu irmão falou assim, eu vou te transferir 60 e você pega a Uber. Porque até então eu falei, não vou. Falei, você me dá carona, ele falou, tô. Ia, né, mas aí no fim... Aliás, tô te transferindo 60. Falei, 60 pra ir voltar não dá, meu filho. Não vai dar. Aí a
você pediu... Eu entrei na corrida e pus em revisar taxa de cancelamento. Uhum. Sei lá, fui apertando, fui ver as opções, aí ele falou assim, ah, como você quer receber a taxa de cancelamento, o valor de 125? É, o estorno até 10 dias depois ou o Uber Cash? Aham, aí você pegou... Uber Cash, né? Que aí já é na hora, né? É, porque eu falei, vai que tá, é 5 também, que já devolve os 40. Uhum. E deu certo, eles aceitaram, porque eu avisei o motorista, que eu tô no elevador. Uhum. Você pode esperar, né? É, tem gente que não espera muito. É que normalmente quando a pessoa fala que tá no elevador, ela nem saiu da de casa ainda. Não, mas eu tava mesmo. Aí a maioria, pelo que eu escuto falar, fala, nem espera porque... Ele deve ter pensado assim, como que eu consegui mandar mensagem pra mim? Nem abriu a porta de casa. É. Do dog, eu acho que era do cachorro, né? É, do pitbull que me assustei lá. Mas você passou a mão nele? Não, eu nem mandei pra ele. Ela mandou o cachorro entrar, porque eu fiquei paralisada na porta. Ai, meu Deus. Eu falei, então, eu preciso abrir a porta. Porque vai que eu abro e meu cachorro sai com ele. Aí se estranho, já sabe. Eu falei, pitbull, bulldog, não sei se vai dar bom, não. Porque o pitbull e o bulldog são os cachorros que têm a mordida mais forte. Uhum. Então, eu não quero ver, porque ou ele morde o pitbull, pode ser mansinho, ou o pitbull morde ele. Mas já teve treta com o cachorro, já? Não, mas não. Ele fica muito bravo, assim, se o cachorro. Ele arrepia os pelos, assim. E a gente chama um adestrador, no chão. É, então. Ele falou, olha... Não é normal ser tão bravo assim, né? Sim. E ele falou assim, ele já sofreu algum tipo de trauma? Tipo, porque ele é muito... Uhum. Eu falei, não, a gente pegou ele desde neném. Ele veio do lugar lá, a gente pegou e sempre ficou com a gente. Só que eu lembrei de um fato que eu falei pra ele. Só que o meu namorado, ele tem dois meninos. Um é autista e a menina é um capeta. Bateu, né? Eu não sei, porque eles ficam toda hora irritando ele. Então sabe? Provavelmente foi isso. E eu falei, eu acho que foi por conta das crianças, porque eu percebo que ele não gosta de criança. Com criança ele fica muito mais. Uhum. Ele nunca mordeu as crianças, só que o menino que é autista, tipo, sei lá, ele tem vários brinquedos. Aí ele joga no chão e fala, não joga no chão, porque o Loki vai pegar. Aí ele tinha um dinossauro lá, o Loki pegou. O Loki é o nome do cachorro. Aí ele pegou, o moleque começou a gritar, a gritar. Que mordeu, não. Arregaçou o brinquedo. É, aí. Calma! Falei, a gente chama o Loki, né? Mas é toda hora eles gritando, Loki, Loki, Loki. Aí pega ele, leva os brinquedos do cachorro. Aí não sei o que, aí quer montar em cima dele. Então aí, com certeza é por isso, né? Com certeza. Ele é, pode ser bem provável que cachorro. Se só foi isso, não tem outro motivo. Porque eu não irrito ele não. Uhum. Porque eu sei que cachorro, dependendo do que você faz com o cachorro. Mas ele era novinho ainda? Desde o nenê, que ele tem contato com as crianças até hoje. Nunca mordeu elas, mas agora como ele começou esse comportamento meio estranho que não tinha. Aí ele é até arriscado já, né? Deixar perto. A gente fica com medo. A gente sempre tá de olho. Ele não faz nada das crianças. Mas se a gente vê que ele começa a ter um comportamento assim, a gente já coloca... Ele não vai fazer nada, mas se a criança passa perto sem querer ou alguma coisa. É a criança fazer alguma coisa e ele avançar na criança. Uhum. Porque teve um dia que ele sumiu no primo dele e deu uma latida nele no meu pelo. Na hora que ele fez isso, eu falei, sai daí! Já ia dar merda, de já. Aí a gente deixou ele trancado um pouco. Aí a gente falou com as crianças: olha, cachorro não é uma criança. Porque o cachorro ele não tem. E não é igual ao gato também, né? Que é mais tranquilo, tá? Falei: então vocês têm que tomar cuidado, né? E ele não tem noção, ele vai pular e vai machucar. Que pra ele tá se defendendo, né? Sim. Ele não sabe que é criança, que é adulto. Uhum. Aí o pessoal que a gente. Meu namorado, aí falou, não sou marido. Eu falei, não é marido porque a gente não casou, mas vamos dizer que. Já tá morando junto já, então. Já tá mais de 2 anos morando junto, 5 anos juntos, então. Aí todo mundo, mas quando vocês tiverem filho? Eu falei, isso não preocupa. Então, porque tem que aproveitar que ele ainda tá novo, porque quando ficar velho, fica. Sim. Aí o adestrador falou isso, olha, quanto antes vocês controlarem esse
comportamento mudar o comportamento melhor, é, depois... que enraiza, né? Depois não vai mudar nunca mais. Mas ele é muito inteligente, assim, ele falou que faz isso aí, vai ser muito fácil. Mas aí já começou já ou ainda não? Ou só fez a consulta? Ele só fez a consulta. Aí ele deu alguns exercícios pra gente fazer em casa. Por exemplo, vai fazer uma festa antes em casa pra receber gente? Passear com ele antes pra queimar energia. Já fica mais tranquilo. Porque ele recebe tudo com gelatina, vai ter o pelo. Porque já vai estar cansado, então meio que tanto faz. É. Isso é real mesmo, porque ele já percebeu que isso acontece. Se ele tá mais cansado, ele não liga pra visita. Não é porque ele é um cachorro, ele quer proteger a casa. Então se ele tiver energia pra ir, ele vai. Ele vai. A gente já tá fazendo isso, é que ultimamente a gente não tem dado muita festa, né? Vai ser agora, que a gente vai dar uma depois de muito tempo. E também orientar as visitas, isso que é o mais chato, né? Porque tem visita que é sem noção. Já chega querendo pôr a mão. Abraçar, é. É. Aí quando a gente abre a porta... Eu não posso falar que eu sou meio assim. É, mas eu faço isso também, né? Eu tenho gato também, então... É. Aí a gente tem que falar assim, olha, pera. Eu falei, não dá atenção pro cachorro. Ignora, pode dar oi, ele não vai morder enquanto tá dando oi. Mas se ele pular, a gente tem que orientar a visita a dar um empurrão com a perna, assim, sabe? Não chutar o cachorro. Aí ele disse, não é chutar o cachorro também, né, amigo? Mas foi o adestrador que ensinou? Aí ele mostrou como que faz, né? Só que a gente tem uma pessoa, né? A minha sogra querida, ela bagunça todo o coelho. A gente fala, não, Ivone, não faz isso. Porque não é pra chegar fazendo festa, que aí instiga mais o comportamento do cachorro. Mas ela chega já com brinquedo. Aí netinho, fala alta. Aí foi com a morte. Foi por isso que ele não tem jeito, esse cachorro. Sua mãe meio que estraga tudo que a gente tá aprendendo ele. Dá o sufoco pra fazer o mínimo, aí ela chega e acaba com tudo. Aí vai pra casa dela, que ela mora em Pinheiro, tem um casão. Aí o cachorro faz tudo que ele quer. Ele é acostumado. A gente ensina, a sua mãe vai estar. A gente vai ensinar, como precisa ser adestrado também, não é só o cachorro. Não, é verdade. Então, se ele vai muito pra Pinheiro, fica com a mãe dele, então a mãe você dele tem que adestrar lá também, né? Aí eu falei, eu quero ver. Eu falei pro adestrador, então eu vou mandar você lá pra casa dela pra você adestrar ela. Porque eu não escuto. Meu namorado é um dano também, né? Ele já fala, mãe, não existe, tá? Só que ele não é persistente, sabe? Fala de qualquer jeito. É. Aí ela sempre faz alguma coisa assim, ai, a minha que vai deixar. Porque ela sabe que eu sou mais brava, né? Falei, não, já falei que não é pra dar comida, você não é pra dar comida. O cachorro tem alergia, né? Tipo, um exemplo, né? Porque a gente percebe que toda vez que ele chegava lá, ele ia direto pra dispensa da casa dela. Ficava latindo, latindo. Falei, que foi? Ele caiu com o brinquedo? Quer comer. É. Aí ela, tipo, um vergonha de falar, não. Tá preferindo o biscoitinho que eu dou pra ele. Falei, que biscoitinho? É bolacha de água e sal, sabe? Falei, Ivone, você quer dar alguma coisa pra ele? Dá petisco de cachorro. É, então, já compra e deixa separado aí. Aí agora ela começou a aprender a dar mais petisco de cachorro e bolacha. Então um dia ela deu um clube social pra ele. O clube social é um veneno, assim, pra numa gente dessa, é, né? É. Que tem tempero, tem muita coisa, né? Ou só até que... de engasgar mesmo, sei lá, né? Comer de qualquer jeito e engasgar. Aí eu falo, aí ele acostumou, né? Ele chega e vai direto pra despensa. A primeira coisa que ele faz é isso, até hoje. Igual criança, né? É, o priminho dele faz isso. Ele chega já e vai direto na casa dela. Porque sabe que lá tem chocolate. Mas o adestrador falou quanto tempo ia levar, mais ou menos? Pelo que ele viu? Ah, ele falou que não vai ser tão difícil. Que ele não é tão... pra adestrar. Nas primeiras semanas ele vai adestrar sozinho, porque vai ser um adestramento assim, com a coleira no pescoço e a cara aqui fora. Então a gente não vai ter muito assim, tratamento de choque da semana. Então vai acostumar primeiro com ele, depois ele vai treinar a gente e fazer com ele. Porque eu não sei, eu tinha trauma de cachorro, perdi com o tempo, né? Hoje eu não perdi totalmente. Cachorro grande me assusta, igual esse pitbull me deixou. Ficou meio... em choque. Só que ele não tem medo, que ele é meu. É. Ele nunca me mordeu. Você viu crescer, fez tudo, né? E ele é um amorzinho comigo, assim, porque eu sou a que cuida dele, né? Aí meu namorado já é aquela parte da brincadeira que é assim, aquela brincadeira, né, mais louca. Só que se eu brinco com ele, assim, ele é.
você nem tá brincando, ele vem brincar de pular e já te arranca. Quem no seu colo já vem com as patonas já. Ele sobe em cima da tua cabeça, fala deitar no sofá, fala. Nossa, muito sem noção. Aí vamos ver, né? Espero que. Ele falou que o pai dá certo, sim. Ele tem 3 anos, ele falou que não pode demorar tá mais tranquilo. Muito tempo. Mas que ele é muito inteligente porque eu ensinei ele a sentar, a dar pata. Aí agora, recentemente, agora eu ensinei ele a deitar. Então ele entende as coisas. Então pra adestrar vai ser fácil. Vai ser mais tranquilo, ó. Ainda bem que você fez isso então, né? Porque senão poderia ser mais difícil. Mas ele falou assim, mas ele é safado, né? Porque ele tava com uma pochete de petisco. Aí ele falou, senta. Tipo, ele nem sabia que eu tinha ensinado ele, mas ele falou, senta, acho que pra testar já fez o cachorro. E ele já sentou. Ele já. Sentou e já fez assim, ó. Ele já sabia que tinha coisa. E ali. Ele ficou no pé do adestrador toda hora, sentando e dando a pata pra ganhar petisco. Ele é, mas você é safado, né? Falando, tu, nem, ele fazendo só pra, só pra ganhar o petisco. Aí eu falei, shows. Eu já tive um Lhasa Apso que eu ganhei quando era criança pra perder medo. Só que o Lhasa Apso fala que ele é muito bom pra criança. Só eu nem sei, por nome assim, eu nem sei qual que é. Como que ele é? Você conhece Maltês ou Shih Tzu? Que é aqueles peludinhos, sabe assim? Ele é o meio termo entre essas duas raças, o Lhasa Apso. Ele não tem nem a mordida prognóstica, que é aqueles dentes pra frente, que é do Shih Tzu. E o Maltês, ele é o Lhasa Apso, só que menorzinho. Entendeu? E, mas você já tinha trauma já? Hã? Já tinha trauma então, desde criança? Já, desde, sei lá, desde que eu nasci, não sei. Mas eu nunca fui mordida nem nada. Eu acho que foi 2 episódios que meus pais me lembraram, assim, que eu não lembrava direito. Um que eu fui na chácara de uns tios nossos e ele tinha 3 cachorrão. Era um fila e 2 pastor alemão. A gente era bebê de cadeirinha, tava meu irmão gêmeo no banco de trás, a gente chegou na chácara, meus pais abriram a porta e os cachorros entraram. É, veio pra, deu aquela lambida na cara. Aí minha mãe falou que eu comecei a berrar, assim, sabe? Foi daí o trauma, então. Então, pode ser que pelo tamanho, eu me assustei, fiquei meio, né? E a segunda foi quando eu topei com o cachorro no meio da praia. Eu tava correndo, aí o cachorro foi pegar um brinquedo, fui pegar o meu brinquedo, a gente, paf, na praia. Caramba. Também, abri o berreiro lá. E aí foi isso. Criança desse tamanho. E aí, depois disso, eu não conseguia ver cachorro na calçada. Que já ficava correndo, em choque, já. Pulava no pescoço do meu pai, agarrava ele assim, ficou desesperado. Nossa, pegou mesmo, então. E aí meu pai falou, não dá pra sair com a Bia com lugar nenhum. É, porque se aparecer do nada um cachorro, você já fica desesperado, eu já. Eu quase morri atropelada, desesperada. Saiu correndo. Aí eles começaram a ficar com medo da minha reação. E também porque toda a família tinha um cachorro, né? Como que vai ficar indo pra casa da avó, dos negócios? Você tem que trancar você, não o cachorro. Porque a gente vai trancar o cachorro, porque o cachorro você vai ter que perder medo. Aí eles pegaram o cachorro. Aí falaram que o cachorro é bom pra criança. Realmente, ele é um cachorro muito dócil, muito quieto. Nem tem graça até, é um cachorro sem graça. Parece mesmo. Uma pelúcia, né? Não faz nada. É, só isso. Então eu peguei o cachorro pra brincar como se fosse minha boneca. Eu tinha 9 anos. E eu ponho ele dentro do carrinho. Aí o cachorro que ficou com trauma, né? É, então, aí ele ficou meio traumatizado. Tipo, como que é? Aquela menininha dos desenhos lá, que é a Felícia. É. Então, era tipo Felícia com ele. Aí ele ficou meio irritado, assim. Então ele começou, tipo, ficando mais velho. Aí já não podia mais pegar ele no colo, que ele rosnava. Ele dava uma mão rosnada. Ele não encosta em mim, não sei o quê. Aí eu falei, mas ele nunca mordeu ninguém, assim. Ele mordeu uma vez meu pai, numa brincadeira. Meu pai deu um tapão nele, passou o céu com nojo. Ai, meu Deus, pai. Ele falou assim que até, porque meu pai é policial militar, né? Eu falei, tá, pai. Aí já é mais bruto, né? Ele tava adestrando, entre aspas, né? Você que sabe o que faz. Só que aí meus pais separaram e ele foi morar com meu pai na praia. Então a gente ficou um tempo longe sempre dele, né? Tinha passado da hora já. Mas ele tava bem zoadinho ou até que não?
Ele tinha problema já no coração, era velhice também. Ele saiu de lá porque tinha muita alergia à pulga, então ele começou a ficar com muita ferida na pele. De ficar se coçando, se mordendo, né? Eu falei, não, pai, a gente vai pegar ele de volta pra cuidar dele aqui, porque São Paulo, né, é melhor essas coisas, e a gente tá aqui... Porque lá mesmo que cuide, né, lugar aberto e tal, não tem como. E tinha outros dois cachorros, tem a labradora, que é do meu pai, e minha vira-lata, que também ficou com ele, porque eu morava em apartamento, eu não consegui ficar com ela, porque era muito pequena, ela pulava em cima da pia. Falei, pai, fica com ela, não tem... Um tempo. Não deveria. Agora ele que não quer devolver a cachorra. Mas tudo bem. Eu já tive labrador também e morava em apartamento minúsculo. Não dá. A gente ficou 3 meses, não dá. Ele destruiu o sofá, a cortina, tudo. Destruiu. Meu, aí deu sorte que meu pai conhecia um cara que morava numa fazenda. Aí ele tava querendo cachorro. Falou, meu, top. Fica com o labrador. É que eu não queria dar de volta lá pra adoção. Porque eu falei, meu, eu peguei a cachorra e vou. Vai devolver, né? Eu não sei nem quem vai pegar ela. Aproveita. Aí eu falei, quando eu mudar para um lugar maior, eu pego ela de volta. Porque minha mãe também não tava aguentando, minha mãe tava com depressão. Aí, tipo, a psicóloga falou, um cachorro vai melhorar a vida da sua mãe, né? Pelo contrário, deixou ela mais. É, mas com um cachorro desse tamanho destruindo tudo, não dá certo. Ela destruiu várias coisas da minha mãe. Minha mãe ficou com medo ali. Traz essa cachorra. Eu não vou dar, mãe, pelo amor de Deus. Eu falei, não sou esse tipo de ser humano que pega cachorro e joga no lixo depois, né? Vamos dizer assim. Mas por que não pegou um gato, sei lá? Eu tenho alergia a gato. Ah, tá. Eu não posso nem chegar perto de gato. Porque eu queria muito gato, né? Mas mesmo tomando remédio, não... Mesmo tomando remédio. Eu tomo remédio, às vezes, pra ir antes na casa das pessoas. Eu não aguento ficar uma hora. Porque aí começa a garganta pulsar, nariz... Fecha o nariz, ó. O olho fica desse tamanho. E é engraçado que com cachorro não, né? Porque é cachorro, pelo também. É que eu tenho alergia menor ao cachorro, mas é mais do pelo. Encostando na pele, não é nada respiratório. Então, o meu cachorro, você pega ele no colo, quer pulsando aqui no braço. Também porque acostumou um pouco que desde criança você já teve, né? Cachorro. É que o Gás ele tem o pelo mais fino e comprido. O Bulldog tem aquele pelo mais fino. Mais grosso. E é mais grossinho também. E esse tem mais alergia do que pelo. Mais fino. Do Lhasa, né? Que era mais fino. Porque eu nunca tive do Lhasa. Eu pegava ele no colo e dormia comigo, nada acontecia. Agora com o Bulldog, nossa, deu muito pé de matar. Às vezes eu dou beijo assim nele. E já fica. Aí começa a coçar minha cara. Eu tô fazendo tratamento pra rinite. Eu queria tomar injeção logo, porque quem tem rinite. Só quem tem rinite sabe o caos que é. Tenho rinite e sinusite, então eu entendo bem. É, sinusite eu não tenho. Só tive uma vez uma crise, mas aí passou. Então eu tô fazendo tratamento com um spray nasal, só que. Se eu esqueço 1, 2 dias antes de passar, já começa já a ficar. Já volta, já. E a médica falou, não, você tem que primeiro tentar isso. Eu falei, dá logo a injeção, caramba. Eu vou ficar gastando meu dinheiro. Não vai resolver. Porque eu sei que minha rinite é fogo. Só que médico precisa ganhar em cima, né? É. Aí eu falei, tá, aí eu tô terminando o tratamento. Vou em outro médico, ó, fiz 6 meses de avames, não adiantou nada. Nem vem com tanto graça. Que meu nariz tá tudo machucado aqui por dentro. De ficar espirrando. É. Mas é o quê? 2 vezes por dia? Como que? Uso 2 vezes. Não, 2, como fala? Espirrada de manhã e 2 espirradas da noite. Só que o nariz fica bem sensível. Imagina. Mas assim, você sentiu que melhorou um pouco, pelo menos? Não, sim. Eu tenho asma também, o médico falou que ajudaria com asma, mas eu não senti muita diferença na asma, não. Mas você usa bombinha ou. Tem que andar com bombinha pra cima e pra baixo, só que é pra crise. Aí agora ele vai entrar com um outro tipo de bombinha que é pro tratamento. Aí eu fiz aquela prova de função pulmonar, já não tenho 20% da capacidade pulmonar. Caramba. Então eu subo uma escada e já tô tipo. Morrendo já. E não tem cura, né? Você só mantém pra não piorar, né? Não tem cura. Mas vai ficando mais velho, piora de qualquer forma, piora, né? Não tem como. A minha família praticamente toda tem asma. Teve uma. Acho que minha bisavó, se não me engano, minha bisavó. Ela. No fim da vida dela, ela só andava com tubo de oxigênio. Que ela só conseguia viver com tubo de oxigênio. E foi o quê? Viver assim, mas não tem cura, sabe?
Quando, se tiver, se você quiser tiver, ô, meu Deus, se você quiser ter filho, já tem que ficar de olho nisso, né, também. Sim. Nascer, né? É, igual eu tive, meus irmãos, meu irmão mais velho tem asma. Uhum. Meu irmão gêmeo não tem. Aí a irmã da minha mãe tem asma. Uhum. A irmã do meu pai tem asma. Aí a minha bisavó tinha. Aí todo mundo, praticamente. É, dois, três primos da parte da minha mãe tem asma, entendeu? Então, até que a gente sai de família, a gente sabe que sempre alguém vai ter uma pulminha. Uhum. Ali. Agora, se nascer alguém, já, foi, meu, já vai fazer tratamento pra... Já sabe. Nasceu, já vai tratar, já pra evitar o máximo. E vai nascer já convivendo com o cachorro pra... Já acostumar também. É. Porque eu não cresci com cachorro também, né? Foi só depois. Então, eu sofri muito com a LG, meus irmãos. Nossa, já é aqui? Já é aqui, já. Caramba. Até que foi rápido. Conversando também, né? É, passa mais rápido. É sobrinha, velho. Tá? O super irmão quis ver. Acho que é uma display center aí, né? Deve ser. É, esse aí falam que é grandão. Eu acho que eu nunca fui depois que informaram. É. Apesar que minha família toda é aqui da Zona Leste também. Eu acho que eu só fui play center quando eu morava aí em São Bernardo. Você conhece lá? Já morei em Santo André. Conheci um pouco. Então, você vai saber o shopping ABC? Aham. Uhum. Então, ia lá. Dei muito rolê lá. É. De adolescente. Eu também. No parque ali, no Seus Daniel também. Sim. É que eu não ia tanto pra Santo André, porque eu morava em São Bernardo. Uhum. Mas São Bernardo tinha um shopping metrópole. Já fui, já. Aí no ABC a gente ia mais pra... A pista de skate que tem no ABC é São Bernardo ou São Caetano? É São Bernardo. São Bernardo? Ali no Passo Municipal. É, no Passo. É. Curti pouco, porque foi mais ou menos a transição que eu tava vindo pra cá. Uhum. Mas eu fui algumas vezes lá, mas eu não dava de skate, que eu dava era meu irmão. Ah, aí hoje? Eu ia pra rolezinho. É, os rolezinhos. É. Mas vocês vão ficar só no shopping? Que hoje vai ter... Tá tendo o Oktoberfest no Passo de Santo André. Então, eu... Aí vai ter uns showzinhos ali, não sei. Ela é criança. Ah. Aí tá com a sogra. Ah, então vai ter que ser mais o eu básico. Eu vou só comer com eles, mas a minha mãe tá voltando de viagem. Uhum. Aí eu vou ligar pra ela pra ver se a gente faz alguma coisa, uhum, entendeu? Ficar aí. Nada contra a criança, né? É. É minha mas... sobrinha, meu aniversário do meu irmão, ela fez também, a minha cunhada vai fazer. Nossa, todo mundo. Já comemora tudo junto já. Nossa, bem agora, deixa eu ver. Não sei nem por onde entra. É, então a gente vai. Você vai descer ali no. É, ele falou pra encontrar no Play Center, se tiver uma entrada. Acho que dá pra parar ali também. Entrando, o Uber vai entrar no shopping pra me deixar lá. Aí eu tava pensando assim, quando o pessoal vai te Uber no motel. Pior que eu já tive que entrar várias vezes. É, eu fui no começo do namoro, meu namorado, ele tinha às vezes, né? Falei, uhum, que vergonha. Aí deixava a gente na porta. Deixa na porta, é. Falei, tchau, mas. Que vergonha. É que eu acho que nem pode entrar a pé, né? Ou pode. Eu nem nunca sei também. Já vim entrar de bicicleta. Bicicleta com a mulher na garota. É. Aí é melhor ir de a pé, né? Mas sei lá, acho que deveria, né? Deixa a bike ali. Se pagar, tá bom, né? Mas aí ele pediu Uber Black, que tinha. Vamos dizer assim, tinha o Sofia, né? Uhum. O cara ia ser mais quieto, mais comedido. Eu falei, não é indiferente. Não, não é mesmo, esse ser humano que tá sentado ali, ele tá porque a gente tá trabalhando isso, né? É. A não ser que incorpore a quinta série, né? De ficar dando risadinha. Eu falei, pra mim, motorista é tudo igual, né? Lógico, no Uber Black, né, que eles falam, tipo, o carro. É, o carro é melhorzinho e tal. Eu prefiro pagar mais barato. É, porque aí você gasta nas outras coisas. É, então. Mas no começo de namoro, eu acho que o cara sempre fica de raio. Quer impressionar, né? Aí vocês já estão o quê? 5 anos, você falou? É, 5 anos juntos. E foram morar cedo? Foram morar junto cedo ou? Quando a gente tava 2 anos e meio. Por quê? Porque minha mãe é evangélica, aí ela não queria que eu dormisse com ele. Uhum. Só que eu sempre tava com ele no final de semana, a gente começou a tretar muito. Eu vou morar sozinha. Que aí eu paro de. Porque eu não pensei em morar com ele, né? Uhum. Eu falei, é muito cedo pra eu morar junto com o namorado. Nem sabendo o que vai acontecer, né?
E a gente teve uma indas e vindas, né? Eu falei dessa estabilidade, pelo amor de Deus. Aí eu regi onde é que eu morava, só que a minha mãe falou assim, ah, por que você não vem morar comigo? É mais fácil, mas você gasta menos, vai gastar com aluguel. Divide, né? E a gente vai ficar sempre junto, a gente divide. Aí eu falei, ah, não sei, e se nosso namoro ferrar aqui? É, aí você volta a morar sozinho, volta pra casa dos seus pais. Aí, tá bom. No início foi bem difícil, mas... É, até acostumar, né, as manias e tudo. Olha, nem vi seu nome que eu te chamei. Não vi o quê? Seu nome. Ah, Nicolai. Obrigada, valeu pelo papo, até mais. Bem na porta, hein? Aí. Tchau, tchau. Tchau, tchau.